Let's fall in love for the night and forget in the morning. Gente, hoje eu vou começar mostrando pra vocês uma jaqueta que a gente teve o ano passado, que é uma malha imitando jeans e que fez um baita sucesso, e a gente pegou uma reposição agora. E é super gostosa, olha só. Ela é malha, até tem um videozinho meu no nosso Insta que vocês podem olhar, eu me mexendo que nem uma doida, porque vocês têm muita mobilidade com essa jaqueta. E a gente colocou aqui em cima desse, esse aqui é tipo um parkazinho, assim, um blusãozinho. Ele é um tecido imitando um impermeável, que depois eu vou mostrar as outras cores. Agora eu vou tirar a jaqueta aqui para vocês e vou mostrar com o que a gente tinha separado para vocês verem. Olha só que graça essa blusa, que é bem levinha. Isso aqui nos dias mais frios, quando chegar, vocês botarem com qualquer segunda pele por baixo, vai fazer um baita efeito, porque ele é bem impermeável, bem gostoso. Tem esse bolso aqui. E aqui o capuzinho, que eu acho que fica bem jovial. Olha com essa calça xadrez o que é. Fica linda. Essa calça é uma lãzinha, tá? E para aquelas que gostam de terninho, tem também o casaco mais alongado. Olha que roupa elegante. Eu acho isso aqui muito elegante. Vocês podem usar esse casaco com bermuda abaixo do joelho, que vão usar bastante, com uma saia bacana, com outra calça. Isso aqui vocês fazem várias roupas com um terninho assim. Tem gente que tem implicância com terninho, gente, mas tá na moda e fica elegante. Tá com, não sabe o que vai usar, aposta num terninho que vai tá super bem. Agora eu vou mostrar outra cor do mesmo blusão. Olha que lindo esse verde. A manga é super confortável, gente. O tecido, e vocês têm que ver no corpo. Fica muito bom. A gente colocou com essa calça aqui pra ficar bem monocromático. Fica bem elegante. Acho que fica... É uma roupa assim, que não tem erro. Vocês saem tão arrumadas, mas estão aquele arrumado mais esportivo. Agora a gente quer mostrar umas coisas da malha Gida, que a gente está trabalhando esse ano. Que isso aqui é uma malha de linha. Então é para usar na meia estação mesmo. Essa calça, gente, olha o que é. Vocês têm que ver no corpo. Fica tipo uma legzinha. Então vai com um tênis, com uma botinado, fica um charme. E para fazer um conjuntinho, olha o que é o casaco. O casaco é mais alongadinho. Não é fechado na frente, é só encostando assim. Olha que lindo. E aqui a gente botou essa blusinha aqui, que é tipo um cachemire, que a gente já mostrou no outro programa pra vocês. Mas olha que graça que fica essa combinação aqui. E essa blusa é bem evasê, então disfarça qualquer barriguinha que a gente vai adquirir agora, tá adquirindo agora na Páscoa. Então tem o chocolatinho, tá todo escondido aqui embaixo dessa blusa, que fica um amor. A outra cor de calça da minha, a mesma calça, só que em linha, olha o que é essa cor. Eu acho isso aqui elegantérrimo. Isso aqui pra usar com branco. A gente tem aqui, não pegou pra mostrar pra vocês, mas um blazer de corino branco. Imagina com essa calça, fica um luxo. Hoje nós vamos mostrar pra vocês com essa blusa de linha. Olha que linda. E tem um capuzinho. Isso aqui é um charme, isso aqui é pura elegância, acho que fica é uma roupa assim, ó, poderosa, tu tá descontraída e tá elegantérrima. Olha isso aqui com essa camisetinha, fica eu acho um luxo isso aqui, e coloca com um blazer, fica lindo. Bom, gente, não resisti, peguei o blazer branco pra mostrar pra vocês, porque o branco nesse inverno vem com toda força, e é muito elegante, eu acho assim uma coisa muito chique usar branco no inverno. Olha só, como eu disse, com essa cor... Esse blazer aqui. Isso aqui fica lindo. E, aliás, fica lindo em qualquer uma das peças que a gente já mostrou, sabe? Olha aqui, eu vou botar a camisetinha embaixo, que até pode ser com outro contraste, menos contraste, enfim. Olha só, que ela tem um pouco daquela cor. Olha aqui que amor de roupa. Eu acho que fica... Esse blazer vocês usam com tudo. E tudo é linha, tá? Então, assim, são malhas de linha, nada muito quente. Você não fica, vou passar calor. Não vai passar calor, porque é linha. E agora, gente, a outra cor que a gente tem dessa mesma calça, de linha e blusão, essa aqui, esse tom de verde, que é maravilhoso. Nós temos outras blusas e outros modelos nesse tom de verde também, que são bem bonitas.
Mas vou mostrar com a mesma aqui, porque isso aqui eu acho um charme. Olha só que linda, tá? E também vocês podem usar com uma camisetinha. Olha aqui que bonita a camiseta. Essas t-shirts são ótimas para usar embaixo de qualquer casaco, tá? E esse mesmo blusão, olha aqui que lindo fica com essa pantacor. Isso aqui é um charme. Gente, as roupas estão lindas. Então é só para essa aqui que a gente assessora vocês, para vocês terem uma coisa bem coesa e que vocês usem bastante, porque o ideal é a gente pegar, usar, gastar bem a roupa e depois comprar uma nova, porque todos os anos tem coisas novas. Desejo para vocês todos uma feliz Páscoa e aguardamos vocês.